Como vai você, motorista? Tudo bem? Vai Ô, tá devagar, meu. Tem maluco? criança no ônibus aqui. E aí, motorista, beleza? Bom trabalho para você. Opa, tudo bom?
E aí, motor? Oh, valeu aí, bom serviço pra você. Olá, tudo bem? E aí, tudo bom?
Obrigado, motorista. Olá, motorista. E aí, motor, tudo bom?